something years ago. Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. Olá, minhas meninas, meus meninos, como é que vocês estão por aí desse lado? Eu espero que vocês estejam bem, não é? Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo que eu estou aqui a começar. Amanhã o dia até não começou como eu queria. Queria partilhar com vocês um bocadinho de um passeio que a gente era para dar até Setúbal, à praia. Molhar um bocadinho os pés porque o dia hoje tem estado
maravilhoso, mesmo magnífico, um dia de sol, parece que estamos já no verão. E então, olha, começámos por ir até Setúbal, depois encontramos a polícia, onde não deixou a gente passar, não sei o que é que se passa em Setúbal, próximo das praias, não sei onde é que é, mas pronto. Tivemos que voltar para trás. Tentámos ir por outro lado, também encontramos a polícia, onde não deixou a gente passar. Nós e outras pessoas que iam atrás também, né, tivemos que voltar para trás. O dia começou logo por não começar como a gente queria, não é? Como eu queria partilhar com vocês, inclusive queria aproveitar para beber um cafezinho lá ao pé da praia. Olha, não foi nada daquilo que eu esperava. Conclusão, tive que voltar para trás e aproveitei, fui comprar alguma fruta e comprar alguma coisa que fazia falta cá para casa. E pronto, agora já estou aqui toda despenteada, toda com o cabelo todo oleoso, porque já andei a fazer algumas coisas aqui em casa. Reguei as minhas florinhas, lavei a casa de banho porque precisava também. E pronto. E agora quero partilhar com vocês aqui um bolo. E então vou fazer um bolinho. Depois no decorrer do vídeo, olha, logo vamos vendo o que é que vamos para aqui partilhando com vocês aqui do que se vai passando aqui por casa, porque já não vou sair, não é? Saí de manhã e acabei por não partilhar nada com vocês. E então vou passar aqui por casa, vou tentando partilhar aqui alguma coisita e espero muito que vocês gostem daqui de me acompanhar, não é? Neste vídeo. Olhem outros que estejam aqui no canal, com certeza, não é? E se vocês gostarem, deixem o meu like, se ainda não fazem parte e chegaram agora a ver este vídeo pela primeira vez, gostaram, subscrevam-se no canal e façam parte aqui da família. Muito obrigada por assistir e bora lá, vamos lá fazer este bolinho que é uma maravilha. Bom, gente, hoje temos cozinheiro na zona. Diz olá. Olá, a Becas Maria já está admirada porque não costuma ver o Filipe da Vental. E o Filipe é que vai fazer aqui o pudim, gente. Olha lá, eu já tenho aqui tudo preparado que é para ele fazer. Faço uma parte. Hã? Eu faço uma parte. Fazes uma parte? Não, tens que fazer tudo. Não podes fazer só uma parte. Já tens aí os ingredientes, é só colocar aí dentro da taça, os ovos, que vai levar 3 ovos, lá podes partir os ovos, vai levar 3 ovos, meninas, uma lata de leite condensado, vai levar 300 ml de leite e uma colherzinha de essência de baunilha. Ele vai bater tudo aqui na batedeira, mas se vocês quiserem fazer este preparado no liquidificador também podem fazer, mas como é tão pouca quantidade, ele vai fazer na tacinha. Pronto, agora juntas também o leite condensado, esse leite também, o normal. E lá há dias que andava a querer fazer uma sobremesa e hoje a gente vai fazer um bolo pudim, não é, filho? É um bom pudim. Ele viu a receita, até foi ele que viu a receita no telemóvel, andou a pesquisar e entendeu fazer este bom pudim. Vamos esperar que ele saia bem, não é? Se calhar tens que rapar um bocadinho a lata, não com a colher, para se aproveitar, porque isto tem que se aproveitar até ao último. Pronto, agora juntas aqui todos os ingredientes. Depois aqui já tenho os ingredientes para o bolinho, porque também vai ser, é um bolo pudim, não é? Tem aqui 30 gramas de chocolate em pó, tem 2 ovos, 150 de açúcar e 130 de farinha. E tem 100 ml de óleo e depois leva uma colher de fermento. Mas eu depois vou deixar na descrição do vídeo todos os ingredientes, que é para vocês poderem fazer aí da melhor forma. Aí agora juntas uma colher de sopa de essência de baunilha. Bem, que eu dou-te aqui uma colher. É claro que eu tenho que estar aqui sempre ao pé, né? Que é para não haver estragos.
porque eu é que tenho a receita aqui para ir tirando. Chega. Sim, uma colher. Uma colherzinha chega, sim. De... Agora bates tudo com a batedeira para ficar assim um creme homogéneo. Achas que isso está em condições? Pronto. Agora temos que ver. Temos que ver. Bom, o preparado já está feito, gente. Agora eu tenho aqui uma forma. Vocês também podem colocar açúcar dentro da própria forma, no bico do fogão, não é? Mas eu tenho placa, isto não consigo. E então coloquei caramelo líquido já, o preparado que a gente compra no supermercado. Coloquei aqui dentro da forma, onde o Filipe agora vai colocar o preparado que ele teve a fazer. Toma, a forma. Este aí para dentro. Com cuidado. Tá, tudo lá para dentro. E vamos reservar esse preparado lá em cima da bancada, lá ao fundo. E aproveitas essa taça, porque não vamos agora sujar outra taça. Podemos utilizar esta, gente. Vamos utilizar aqui mesmo para fazer o bolo. E agora vamos juntar aqui estes ingredientes. Metes os ovos, o óleo. Pronto, como tu sabes, não é? É. Eu só estou para ver é se sai alguma coisa de jeito. Que é para depois às vezes não estarem a falar com os meus bolos, que por vezes também saem mal, não é? Este vai sair bem? Bom, vamos ver, eu depois logo vejo. O açúcar. E agora vais bater primeiro. Não se mete a farinha? Não, isso é só depois. Vou peneirar a farinha. Exatamente, vais peneirar a farinha. Porque eu gosto sempre de peneirar a farinha, porque fica... Parece que o bolo fica assim mais leve. Não fica com grumos. Sim, não fica com grumos. Juntas também já o chocolate. Agora envolves muito bem a farinha, que é para depois no final adicionares também uma colherzinha de sopa de fermento, que é só mesmo o que faz falta aí para finalizar essa massinha do bolo. Aqui já tenho um tabuleiro, porque este bolo pudim vai ser cozido em banho-maria. Tenho aqui umas cascas de limão dentro, porque para não oxidar e não colocar aqui a minha forma toda negra. Eu já tenho água da cafeteira a aquecer, já para adiantar o processo, não é? Quando entrar para dentro do forno, já vai quente. E a casca do limão ajuda para que não fique a forma negra. Já liguei o forno também a 200 graus. E tenho a resistência de baixo e de cima. Eu depois vou colocar nesta aqui. Ela tem a resistência e a ventoinha, não é? Onde está ligada agora. Mas eu depois vou colocar nesta sem a ventoinha. Tá, agora tiras aí o fouet. Eu vou buscar a forma do pudim. Agora vais colocar aqui dentro esse preparado. Aí dentro? Aí dentro, sim. Agora seguras aí a taça, vais pôr com cuidado, tens aqui a espátula. Mas esta é mais um. Vá, mete assim, isso. Vá, dá assim em volta, exatamente. Vá, tens que ser jeitoso. Então querias fazer o bolo e agora não estás a ficar jeitoso na coisa. Sabem, gente, ele sabia e sabe, não é? Só que ele agora não pode estar ali ao fogão. Mas ele gostava mesmo era de cozinhar. Que eu acho que ele cozinha melhor que eu. Mas pronto, assim para os doces, mas ele hoje é que quis fazer o doce. Paciência, tem que fazer até ao fim. Bom, mas ele até está a ser jeitoso. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Vamos lá ver se a gente tem doce para jantar. Deixa lá ver. Agora, por incrível que pareça, quando a gente vai a desenformar,
Ficou o bolo por baixo e o pudim por cima. Pronto, o homem está aqui todo desembaraçado. Vá, agora é só pôr no forno, mas aí já sou eu, vá. Que é para não estar... Olha quem está ali à espreita. É quem? É, ela tem que andar sempre de volta, gente. É incrível. Dois. Pronto, eu agora vou colocar aqui a água quente. Que é para colocar a forma. O forno eu é que tenho que colocar, não é? Não vai ser o Filipe. Agora, eu vou colocar dentro do forno, não é? E vai estar lá mais ou menos uma hora, a 200 graus. Eita! Agora é esperar uma hora. Agora vamos esperar se isto dá alguma coisa que tu fizeste. Vai estar. Olha só, já tirei esta fofura do forno. O bolo pudim teve lá 40 minutos. Não deixei ficar uma hora por completo, porque 40 minutos no meu forno deu perfeitamente. E olha, até já estava a querer começar a queimar, mas olha, eu acho que ele está ótimo, ficou mesmo bonito. Eu agora vou deixar ele arrefecer, não é? Este bolo temos que deixar arrefecer por completo para depois desenformar, porque é claro que a gente tem que ver que o pudim está por debaixo do bolo. E se a gente o desenformar quente, ele vai se partir todo, vai se escraquelhar todo, não é? Temos que o deixar arrefecer muito bem e depois eu já desenformo com vocês e já vemos como é que o bolo à moda de Filipe Nogueira ficou. Entretanto, vou fazer aqui o meu jantar também, muito simples, não é? Já preparei aqui os ingredientes todos para fazer o meu jantar, que vai ser uma caldeirada de bacalhau. Sabem aqueles pacotes de bacalhau que há, que é próprios mesmo da caldeirada? Aqueles bocadinhos, estão a ver? Até coloquei agora aqui dentro de água porque estavam congelados. Já descasquei aqui 3 batatinhas, porque para nós os dois chega perfeitamente. Tenho aqui uma cebola, um pimento, 3 dentes de alho, uma folha de louro e tenho tomatinho descascado e assim já picadinho. Agora vou juntar aqui dentro da panela, começar por formar camadas, colocar azeite e depois é só deixar apurar e ficar aqui uma caldeirada de trás da orelha, gente. Vou começar por colocar aqui umas batatinhas, logo cebola, pronto, faço assim as camadas, como é nas caldeiradas, já caiu também aqui a folhinha de louro, os pimentos. E coloco também um pouquinho de tomate. E coloco também aqui o bacalhau. Coloco também aqui já sal no meio. Agora meto mais uma camadinha de batatas. Os alhos, estou aqui os 3 alhos, mas eu tenho que cortar eles assim, laminar, não é? Os pimentos. Isto agora vai ficar por metade. Parece muito, mas fica aqui metade. Vou colocar aqui já os alhos, mas tenho que ir buscar a faca. Que eu não laminei, só descasquei. E então agora vou só laminar aqui os dentinhos. Fica aqui uma caldeirada tão simples e tão gostosa. Agora vou colocar azeite. Depois, quando tiver assim, já à meia da cozedura, coloco um bocadinho de pimenta. Agora, vou então colocar água, mas é só até tapar assim aqui a batatinha. Mas, entretanto, vou já ligar assim a placa, que é para ir já aquecendo. E além de depois de colocar a pimenta, eu vou também colocar mais sal assim haja necessidade de colocar. Pronto, eu não vou colocar mais água, fica assim mesmo. Agora vou tapar e aguardar que coza tudo muito bem. Depois deixarmos aqui apurar. Olha só como está aqui a nossa caldeirada de bacalhau, meninas. Tirei só um pouquinho de caldo para
porque o tomate deitou muita água, estão vendo? E coloquei um bocadinho de polpa de tomate para pôr mais uma corzinha. Agora vou adicionar então pimenta, bom, sal, não é preciso nada. Vou baixar a placa, que é para deixar apurar um bocadinho e está quase pronta a paleirada. Como tinha falado, eu tinha passado para comprar fruta, não é? Comprei peras, comprei banana, comprei manga e agora tenho o bolo feito, não é? Hoje foi mesmo daqueles dias que eu programei o dia de uma maneira e saiu totalmente diferente. Começando pelo que aconteceu em Setúbal, no passeio. Depois cheguei a casa, era para fazer outras coisas, até fiquei assim tipo murcha, com sono, e estive ali enrolada no sofá. Depois lá me apeteceu fazer alguma coisa e comecei por lavar a casa de banho, comecei por limpar ali o pó, não compartilhei tudo com vocês, mas é assim, olha, tenho também umas compras da Shein para partilhar com vocês, que já chegaram, só que eu ainda não gravei e tenho que gravar esse videozinho para partilhar as coisinhas que chegaram. Eu até já abri o saco, não abri os saquinhos pequeninos, mas o pacote eu abri, porque é claro, eu gosto sempre de ver se vem tudo direitinho. Tenho que ver se também gravo esse vídeo para partilhar com vocês, caso vocês gostem de alguma coisa para também mandarem vir. E é assim, estava a querer que o tempo ficasse mesmo ótimo, de calor, como tem estado agora estes dias, para arranjar também a outra parte do quintal, mas acho que já estão a dar chuva. E é assim, os dias depois passam tão rápido, também tenho que trabalhar, depois muitas das vezes também o Filipe vai às consultas, eu vou acompanhá-lo. Eu também tenho consulta para ir dia 17 e pronto, olha, não temos assim grande sossego, assim, que possamos relaxar assim em casa, não é? E tem-se passado os dias, ainda não saí realmente para passear um bocadinho, como eu tinha dito, queria passear um bocadinho. Isto aqui deste lado tem andado assim um bocadinho corrido. O Filipe também se magoou depois nas costas, mas graças a Deus já está um bocadinho melhor. E pronto, tem sido assim por aqui os dias, mesmo muito corridos, sem tempo para fazer nada do que eu queria mesmo fazer. Mas, olha, vamos fazendo assim que a gente tenha tempo livre, vamos fazendo um bocadinho hoje, um bocadinho amanhã, e vai-se passando. My shoulders, cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I'll move the sun to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Olha como ficou o bolo por dentro do Filipe Nogueira. Eu estava assim com um bocadinho de receio de o virar, mas calhou certo. Olha o pudim aqui, muito bonito. Agora está a passar para baixo o caramelo. Mas ele ainda não está bem frio. Eu aproveitei para desenformar, para poder terminar aqui o vídeo, para partilhar com vocês. Mas olha, fiquei mesmo encantada. Olha o bolinho, macinho, mesmo macinho. E o pudim, estão a ver? Espetacular, mesmo. Façam aí esta receita que ele pesquisou na net, mas que saiu perfeita, saiu mesmo bem.
E ele quis fazer, pronto, eu a dar as dicas e a explicar e a dizer os ingredientes, mas não interessa, o que interessa foi a boa vontade que ele mostrou para fazer o pudim, o bolo pudim, gente. E aproveito também para terminar este vídeo, porque já são quase 10 horas da noite, amanhã vou trabalhar, agora é só mesmo tomar banho, vou tomar banho e vestir o meu pijaminha, fazer aqui a minha limpeza no rosto também, primeiro antes de tomar banho, vou limpar aqui o meu rosto, tirar aqui a maquilhagem e tudo mais, tomar banho. E depois, se por acaso, lá mais para a frente, no fim do banho e tudo mais, eu me apetecer comer uma fatia de bolo, porque já está assim, meio morninha, ainda venho comer um bocadinho, mais o Filipe, não é? Mas olha, gente, tá, são 10 da noite e o calor que ainda se encontra aqui em casa está mesmo... Esta casa é daquelas coisas, no inverno é um gelo, no verão é... É um calor que é insuportável. Mas é assim, meus amores. Espero muito que vocês tivessem gostado aqui de me acompanhar neste vídeo, não é verdade? Que eu gravei com muito carinho. Tudo o que eu partilhei com vocês foi feito com muito carinho, com muito gosto. Um incentivo para que vocês também possam seguir algumas dicas minhas, que também não é assim muitas, né? Mas as receitas que eu pesquiso na net e tento partilhar com vocês, não é? Olha, foi mais um videozinho aqui para vocês e é assim, eu espero vocês no próximo vídeo. Muito obrigada por assistirem, espero que vocês fiquem todas com Deus. Um grande beijinho nos vossos corações. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo, se Deus Nosso Senhor quiser. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna